Fala galerinha do YouTube, beleza? Bom dia, boa tarde, boa noite, eu sou o Júlio Mendes. E eu sou o Ângelo Gabriel. Ele hoje vai ser meu assistente, meu filho. E nesse vídeo nós vamos ensinar para vocês a como fazer combustível sólido para você iniciar o fogo na churrasqueira, na lareira, no fogão a lenha, na fogueira, não é isso, Gabriel? É. E para isso a gente vai usar, olha, vela. A gente vai usar a vela. Por que a vela? A gente vai derreter a vela para virar cera líquida. Você pode usar também parafina velha aí em casa, se você tiver, né? Essa aqui custou R$ 3,35, uma caixinha de vela. A gente vai usar papelão, tiras de papelão mais ou menos de 40 centímetros por 5 de largura e corda de barbante, ó. Barbantezinho desse de pano a gente vai usar, porque o barbante vai ser o pavio, o papelão vai ser o combustível sólido. E depois de pronto, vocês vão ver, ele vai ficar mais ou menos assim. Eu já fiz aqui os meus para adiantar o vídeo não ficar muito longo. Ele vai ficar mais ou menos assim, ó, uns rolinhos, tá vendo aqui, ó? E depois a gente vai mergulhá-los em cera líquida para ser o combustível sólido para você usar aí. É importante que você tenha muito cuidado para não se machucar, porque você vai mexer com cera quente, tá bom? Quero aproveitar e mandar um abraço aí para todos que estão assistindo nossos vídeos, estão inscritos no nosso canal. Um abraço aí para o meu amigo Mário, lá de São José dos Campos, o Haroldo, nosso amigo Maxwell, que está sempre aí curtindo nossos vídeos, né? E deixa de conversa fiada e vamos embora, né? Vamos fazer aqui o vídeo, porque o tempo é ouro. Então eu vou fazer o seguinte, eu vou fazer uma aqui, ensinar para vocês, os demais já estão prontos. A gente depois vai só para o revestimento de parafina ou de cera líquida do nosso combustível sólido. Vamos lá? Você vai precisar do barbante mais ou menos 15 a 20 centímetros. Vai colocar assim, ó, tiras de papelão. Eu sei que tem muitos vídeos já ensinando a fazer isso, só que dessa forma aqui, ó, o desperdício é muito menor, tá bom? E vai enrolar, ó, dessa forma aqui, ó, bem apertado, tá? Segura aqui, Biel. Vai enrolar bem apertado para que ele fique dessa forma assim, ó. Como se fosse aquelas bombinhas que a gente utiliza muito, ou eu particularmente utilizava muito. Depois que um estourou na minha mão, nunca mais quis mexer com aquilo. Tá vendo? Vai ficar tipo uma bombinha. Aí você vem com outro barbante, escolhi aqui um barbante azul para ficar bonitinho, mas não precisa ser colorido, tá? Pode ser do mesmo barbante. E amarra. Amarra dessa forma, que é para ele não digamos, soltar na hora de mergulhar ele na cera líquida, tá bom? Agora vamos lá para o derretimento da nossa cera. Tá aqui, ó, várias velas. Eu vou derreter de pouquinho em pouquinho para não desperdiçar, que de repente não usa nem tudo. E depois a gente vai mergulhar aqui nosso combustível sólido. E depois o resultado, né? Acendendo ali uma fogueira. Muito bem, vamos aqui acender o fogo. A vasilha. Ai! E vamos colocar a cera, a vela, tá aqui, ó, para derreter. Baixar o fogo aqui para não queimar. Ó, já está derretendo, já foram duas velas. E a cordinha da vela, o que é que faz? Ela vai ficar perdida aqui, a gente não vai utilizar ela não. 3 velas. Três ou foi 4 aqui? 3. Não, 4. Foram 4 velas. 5 velas. A mesma caixa da vela, o que é que eu vou fazer com ela aqui, ó? Na hora que eu mergulhar os rolinhos dentro da cera, eu vou precisar tirá-los, certo? Obviamente. Então eu vou botar eles aqui para a cera não espalhar. Bom, a cera já está quase derretida aqui, ó. Vou mostrar para vocês aqui. Tá vendo? Bacana, né?
Cera derretida, para quem nunca viu, é assim que fica, viu, gente? É bom fazer com fogo brando, para não correr o risco de queimar a cera, tá? Latifa, o que você tá fazendo aí, Latifa? Sai daí! Agora a gente vai fazer o revestimento aqui, ó, dos rolinhos. Para isso, o que eu faço? Pega aqui, ó, derramo dentro. Vamos ver aqui como é que fica. Tá mais ou menos dando uma fritada aqui no trem, ó. Apaga o fogo aí, por gentileza, Gabriel. Pronto. O fogo apagou. Fogo apagou. Fogo apagou. Olha como é que vai ficar, tá vendo? Depois de revestido, ó, escorre, né? Escorre aqui, ó. E põe aqui pra secar. Tá bom? Vamos lá, próximo. Pode deixar encharcar bem, gente. Não tem problema não, viu? Beleza, pessoal? Terminamos de revestir com cera líquida os nossos rolinhos de combustível sólido. Será que ficou bom, Gabriel? Acho que ficou. Vai funcionar? Vai. Tem certeza? Absoluta. Olha só. Todos eles revestidos, encharcados. Aqui o pavio, que vai ser o iniciador, né, do fogo. E agora a gente vai guardar na nossa caixinha e usar. Daqui a pouco eu vou fazer um fogo ali para experimentar. Vamos ver se vai funcionar. Mas primeiro tem que secar bem sequinho, né? Esse aqui, o restinho da cera, eu despejei nele, ó, ficou parecendo uma vela. Tá aqui, caixinha para guardar. Agora a gente vai ali no nosso fogão a lenha. Vamos fazer um teste, ver se vai funcionar bacana do jeito que a gente quer que funcione. Muito bem, finalizando o vídeo aqui, a gente vai agora fazer o fogo em nossa fornalhinha a lenha. Não vou cozinhar nada, é só para finalizar e ver como que funcionou. Tá vendo, gente? Ó, aqui a gente põe o pavio. Tá vendo aqui? Vamos ajeitar a lenha direitinho aqui, ó. Aí. E agora é só ajeitar a lenha, o carvão, do jeito que você quiser. E só o abraço aí, ó. Não precisa correr perigo com álcool, com gasolina. Espero que tenham gostado do vídeo. E é isso aí, até a próxima!